Mas pronto, já tinha saído que isso, mas o francês é insonoro. O francês é que um infame, mas eu... Ah, não é culpa, não é culpa. Não é fumo, não. Manda assim, deixa na pempeza, motor. Ah, não sou esse melhor, meu amigo. Mas você sabe, às vezes você sabe, culpa. A base de pempeza, deixa na pempeza. Oh, uma bobota. Quando eu me dei tem. Não vou dar um sondado, não vai ter de muito, não vamos lá. Oh, não é muito nisso. Isso é um Oh, mas Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se